Ok, aqui estamos. É uma tatiova e para encurtar a história, o cara tá sofrendo para encerrar o jogo com essa tatiova. Infelizmente ele não colocou o deck na Liga Magic, mas vamos seguindo, ok? Nossa, o deck não tá tão barato não, hein, irmão? O que tá de tão caro no deck? Ah, aqui. Aqui, achei que tá de caro no deck. Royal Elemental, de fato, costuma ser uma boa em Tatiova. Ok, várias rampas. Explica, porra, ele tem tanta coisa pra rampar além de, se ele botar... Qual que é o nome daquela cobra? Casas Hidroid. Casas Hidroid vai arrebentar a boca de alguém aqui. Não sei, é isso mesmo. Ele tem, é uma Casas Hidroid que vai entrar aqui. Crenção Gabi, porque ele não tá na Liga Magic. A Liga Magic é quem patrocina as lives de análise de deck. É, concordo contigo, Nuga Place. Pra que Force of Negation? Pera, com 37 lands, aí também tá me azedando, né, amigo? Eu até posso ver o Force of Negation aqui, porque o fato dele ser mana pra caralho também serve pro Force of Negation pagar os 5 mana do Force of Negation no turno seguinte. Agora, Azusa e Dryad num deck com 37 terrenos? Não, tá. Não, a vida tá errada aqui. Não é a Eze, é Tatiova. O Eze é melhor que Tatiova, não por um motivo bem simples. Se o cara me pediu pra arrumar o deck dele de Tatiova, então o deck dele é de Tatiova. Eu não sei, eu não importo por que ele prefere Tatiova do que a Eze. Não vem ao caso. Crop é uma boa, não, Dispel é horroroso também. Não, já tô sentindo, o problema desse deck é o cara tá apostando muito fundo em Count, que me dá um step, maluco. Tá moralzinha, até Faster Storm também. O cara tá muito afundado no mundo dos Counter e não tem o que jogar. Tá, pode ser, sure. Tá 15 dólares essa porra? Caralho, maluco. Beleza. Não. O cara montou o deck como se fosse um deck de Legacy, velho. Tem um monte de mana e um monte de coisa de custo baixo. É, nas palavras do pai do deck, é uma Tatiova que tem dificuldade pra encerrar o jogo. Eu estou lendo isso como uma Tatiova com counter demais. Explode, Got Spider, Nature's Lore. Pra que Nature's Lore? Na moralzinha. Deixa. Eu não acho que seja CDH, porque o sujeito ele é novo no comando e tá jogando no... Ah, ok, o ambiente totalmente competitivo. Isso pode ser, isso vai mudar. Isso de fato vai mudar umas coisas. Faster Storm nesse caso fica. Deixa eu repensar aqui. Negate sai, Counterspell fica. Swansong anula instantâneo feitiço, né? Swansong fica. Ok. Force of Negation, no caso, então fica. Porque ele tem que lidar com combo. Swansong ficou. Negate é uma merda. Não sei porque as pessoas usam Negate. Simic Charme? Mental Misstep é indispensável em CDH? Eu discordo. É tipo... Eu acho que Mental Misstep é uma carta específica demais. Fiz Guardian Ship, tá? Ghostly Flicker?
Você tem alguma coisa que proca quando entra em jogo? Ok, tem o Reclamation Sage, Bangor, tá. Beleza, tem... Falou, Ghostly Flicker. Kodama's Reach... Kodama's Reach eu não gosto pelo custo. Beleza deixar o Zamp menorzinho, mas Kodama's Reach é brabinho. Por exemplo, eu acho Mystical Dispute um tanto melhor que o Mental Misstep. Porque eu concordo que isso aqui vai... Ou muito melhor que o Dispel, por exemplo. Não, tem potencial, Akerplay, mas eu não acho que isso... Eu acho que a ideia é boa, mas não nesse deck. Emerald Medallion certamente não tá aqui. Gribas tá bom... Azusa, 4 cartas pra botar terreno S e o cara não tem terreno S pra botar. O Tope Sprawl também não tá pra esse deck. Por que alguém usaria Chaos Transformation no ambiente competitivo? Wolf Island, não tem. É um ótimo combo, inclusive. Vou até anotar aqui que ele já tem o Druida de Incubação. Já que é pra ser competitivo... Psychic Corrosion, você vai só ajudar os caras que tá jogando de taça, né? Retristo Coral Helm, pim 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 pim. Beleza. Sofrage ok. A Tatiova da Vida, o draw é obrigatório? O draw é obrigatório. O draw sendo obrigatório, eu até ia pensar, porque usando o Retristo Coral Helm com Sakura Tribe Scout ou... Llanowar Scout e uma Bounce Land, você consegue fazer Land Drop infinito. Mas se o draw é obrigatório, você compra esse deck inteiro. Quanto tá custando a porra de um Oráculo de taça, hein? Não, é que a vida é legal, é que se o draw é obrigatório, ela te mata. Puta merda! 90 conto é um monte de conto, né? Hacker Place. Aquele bicho chama-se uma nota de R$400. É esse bicho aqui, ó. Esse aqui. O danificado tá R$400. Aí não orna. Aí não dá muito certo. Não, mas R$400 é o danificado, tá bom? Se você quiser um estado decente, tá R$480, R$530. Então, ele vai ficar... Bonitinho onde tá, não. 45, 45 é pagável a taça. Aí estamos vendo os combo lixos aqui. Eu prefiro o Oráculo de Taça do que o Maníaco Laboratório, na moral. Não, é baratinho, então pode mandar pro dono desse deck, eu tenho certeza que ele vai ficar muito feliz. Eu também não acho que... Cara, acho que nem Sinete, nem Lotus estão nesse deck. Ele tem tanta coisa pra rampar terreno. Rampar mana através de terreno. Zendikar Ressurgente. Tá bom, deixa o cara ser feliz de bater na lapada, né? Se vai dar draw, why not maníaco? Sabe que você levanta um... Você faz um argumento muito bom? Se vai dar draw, por que não maníaco? E maníaco é, de qualquer forma, tão mais barato do que a taça, né? Um é 45, outro é 7. Beleza. Ok. A gente vai colocar Oráculo de Taça. Maníaco do Laboratório. Eu nunca pensei que eu fosse colocar um... não vou colocar, já tava aqui. Ótimo, que susto. Jace não acho que quero não, mas Rude Awakening é uma boa. Não, não era pra ter 2 Estatal de Coral. Tem inclusive um aviso aqui em cima de que o deck tá errado porque tem 2 Estatal de Coral. Scout Swarm é uma merda. Vingador Zendikar é fofo. Só isso. Fofo.
se a gente tá falando de ambiente competitivo, você tem que ter em mente que esse cara tá jogando contra combo. É, eu já estou deixando Zendikar ressurgente e vou colocar Krazes Hydroid. Vocês estão conseguindo ler? Como vocês conseguem ler a carta, cara? Eu também que o texto tá. Eu já tô deixando Zendikar ressurgente pra, porque o cara gosta, pra ser timezinho e tal, tá começando beleza, mas eu não acho que vale a pena, não. Não, Eduardo Trolli, esse jogo não vai acabar batendo. Bater no oponente é o plano D, tá ligado? Inclusive, Krazes Hydroid, né? E quantos... Peraí, a gente tirou... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se eu colocar de volta os Draw Porco pra arrumar, que eu não acho que esse deck merite. Se colocar de volta, Ponder e Brinstor. Ambiente competitivo, ele precisa arrumar as mãos. Beleza. Ah, tem 14 cartas pra entrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Beleza. Ah, Rude Awakening é uma forma de bater no oponente, porque você vai ter 16 bichos 2-2 na mesa com ímpeto. Não, mais terreno, pode ter sido. É capaz que eu pare bem aqui e só complete de terreno. 3, 6, 9, 10... 3, 4, 5. E bote mais 5. Nem vou botar balote enfurecido. E eu acho que eu vou, na moralzinha, só botar mais terreno e colocar pro cara a explicação de como... Ele tem como zerar o deck? Tem, mas é trabalhoso. Com Retreat do Coral Helm, Llanowar Scout ou Sakura Tribe Scout e Simic Growth Chamber, ele faz Land Drop Infinito. Daí com a comandante ele zera o deck. Veil of Summer é muito melhor que Dispel. Ouso dizer melhor que Mental Misstep. Mas não tem, não. Serra Raposo, ninguém vai bater aqui. Estamos falando que é ambiente competitivo. É combo. Nem Royal Elemental, o oponente não vai ter bicho. Qual o combo com Ghostly? O combo com Ghostly é que eu tiro ele do deck e faço alguma coisa de útil. Que caloteiro. Ghost tá uma ótima de entrar. Deixa eu olhar os terrenos que ele tem aqui. Nossa, ele tem vários Bounce Lands nesse deck. Ele tem várias Bounce Lands nesse deck, carai! Thespian Stage tá aqui só pra copiar o terreno do oponente, né? Scalpelexis, o nome da música tá rodando embaixo da tela. Essa é a Claire de Lune. Nossa, mas tá feio pra caramba o nome. Desculpa, porque aparentemente o nome desse arquivo eu deixei estragado. Depois eu arrumo. Nivelador pra combo com Tassi é uma péssima ideia. Aí se tomou um counter na Tassi, perdeu o jogo. Eu não acho que caloteiro super vale a pena aqui não, viu? A 6S tá ótimo. Garante drop todo turno. Eu, inclusive, acho que eu vou tirar Guildless Commons, cara. Ele não precisa de terreno não base, de mana incolor. Vini Hulk, eu não tenho um orçamento pra esse deck, mas é o cara que começou a jogar agora. Eu não vou sugerir carta sem conto pra ele. Gente, eu tô em dúvida se é uma boa sugerir Oráculo de Taça a R$45.
Quer saber? Acho que eu não vou colocar o Oráculo de Taça R$ 45 e dane-se. Deixa o Mônico no laboratório e o cara se dá os draw dele. Walking Atlas, ele não paga mana pra. Ah, não, mas já tem dois bichos com esse efeito. Não precisa dele de mais um, não. Não acho que precisa de mais um. Por exemplo, seria ótimo. Esse sim é o deck pra colocar Dark Depths. Eu não vou sugerir Dark Depths. Olha o preço do Dark Depths. Ah, falei que tá de boa pra não pôr, exato. Vai continuar de boa. Zenith do Sol Azul. Surveio o scope não dá bom porque ele não vai bater. É, Thiago, eu não acho que o Jace e o Maníaco funcionam, porque o foda é que o Jace é 4 mana e são 3 mana azul. Aí a Zeda. Fala que o deck é uma engine de draw. Se tem uma coisa que esse deck faz em demasia, é da draw. E, na moral, eu não teria problema. Eu acho que vou pegar só aqui e vou colocar terreno. Nem Puxada da Manhã, nem Blue Zenith. Que terreno, terrenos baratos que estão faltando aqui, hein? Esse sim, Labirinto. Vale a pena o cacete, né? Blast Zone. Eu tenho certeza que o Blast Zone tá barato, eu espero que seja barato. Não, terreno, gente, terreno. Deve ser de terreno. Quem morreu e fez essa carta virar 60 contas? Ok, 20 contas, tá bom. Cemitério, zonas necrófagos. Território dos necrófagos. Tem Secret Lair de Blast Zone? Ok, tem. Field of the Dead? Porra! Tem que ir lá pro Rotation sim, Vini Hawk. Ele tem várias formas de estruturar terreno, não só Crop Rotation. Biblioplexo? Porra! Será-se? Bom, assim, ele vai ter mana, ele vai ter 7 cartas na mão o tempo inteiro, né? Ah, que ele não vai ter instantâneo feitiço. Não, Field of the Dead. Quanto tá o Field of the Dead? Só pra ter certeza que não tá 70 conto. Ok, ok, galera. Terrenos de menos de 30 conto. Menos de 30 conto. Glass of Shards é uma boa. Pior que eu pensei no Labirinto de Escofo, mas... Você paga um bom de mana pra ele ou sou eu que tô lembrando errado? Eu acho que tô confundindo com outro labirinto. É, paga 4 e vias? Vem que foda-se, ele tem mana pra caramba, né? Halimar? Eu não sei se Halimar é boa, não, viu? Excalibur é uma Tatiova. Que a gente vai botar pra combar. Alex, assim, pelo preço de Campo dos Mortos, eu preferia colocar um Oráculo de Taça que ganha o jogo na hora. É, não acho que Campo dos Mortos vale o que custa, não. Ghost Town já botei aqui. Costa de Avimel tem a impressão de já estar aqui. Costa de Avimel já está aqui. O foda do Manuel Progênio é que é 6 mana e só vai dar draw, que é uma parada que ele faz, já faz muito facilmente. Eu ainda acho que a Shai vale a pena pela habilidade, não pelo poder. De tornar suas criaturas florestas? Será que eu tô lembrando errado da Shaia? Eu realmente não acho que esse negócio vale a pena. Eu já tirei o outro coral no gameplay, relaxa. Não, já tem um monte de fetch, eu não tô preocupado com isso. E de mana ele tá bem. O que ele precisa é terreno utilitário, terreno que faz coisa. O cara tem...
dois, três, quatro. O cara tem, sei lá, sete tutores de terreno no deck e ele não tem nenhum terreno que faz nada. Ele precisa de terreno que faz coisa. Tá, Tolaria West, mas também Tolaria West vai tutorar um terreno que faz mana. Quanto é o refúgio do alquimista? É uma boa, que dá flash, né? Eu vou colocar uma nota, porque é o seguinte, eu tô colocando aqui um combo, dois combo e uma forma adicional de ganhar o jogo. E aí eu vou colocar uma notinha explicando como eles funcionam, explicando, olha, Oráculo de Taça seria muito bom no seu deck, eu não botei porque tá 45 conto. Mas se você tiver 45 conto, vale a pena. O Terra Generator não vai ajudar também, 20 conto ao Alchemist Refuge. Eu acho que eu preferia a Emergency Zone do que Refúgio do Alquimista. E eu acho que eu não super gosto de nenhum dos dois. Inkmosh Nexus, última vez que eu olhei era caro pra caramba. Isso ele não... Na verdade, essas costas de 10 eles podem ser, hein? Porque se ele faz algum das combos de Landfall Infinito com isso aqui... Vejamos, ele tem... Faz... Land, desvira, bounce, baixa, sobe... Não, isso não consegue combar, não. Não comba, não. Inkmosh 60 conto, eu não sei se tá... Se tá da hora. Eu queria coisa de menos de 30 conto. Botei Glacial Chasm. Já botei o Território dos Necrófagos. Confio em vocês, galera. Terreno de menos de 30 conto. E Kazushi, com o bicho verde, ele vira. Vamos tentar... Vamos ver se a gente consegue, com o Deserto Abrasado pelo Sol, matar. Ele tem, na mesa, Retreat do Coral Helm. Quando o terreno entra, desvira. Então ele baixa o... Ele vira ou o Tribe Scout ou o Llanowar Scout para baixar a Bounce Land, sobe o Sun Scorched. Bounce Land entrou, desvira. Ele vira, baixa o Sun Scorched e nada mais sobe. Scavenger Ground tá no deck já. Castelo de Vantress, ela não faz alguma coisa. Não, Fábio Filoso, não tem Escape Shift. Bolosa Influência pra bicho infinito no passe e dá uma grande porrada. Na real, vai refugiar com isso, tá nesse na boa mesmo. Se usar o Yavimaya e o Elfo que volta a floresta pra mão. Que Elfo que volta a floresta pra mão? Amor do... Nossa, Kurokiba, você tá pensando em Modern. Nesse deck, a Bounce entrar em pé ou entrar virada é absolutamente irrelevante. A Bounce tá no deck pra ser um terreno e quando entra em jogo, volta outro terreno pra sua mão. Não, Kirin Ranger só funciona uma vez por turno. Eu espero que ele tenha pensado outro, porque Kirin Ranger não funciona. Mas eu tô tirando a bounce em color, porque ele só precisa de uma bounce. E ele tem 5. Ah, com Kodama? Ah, nem assim eu consigo ver ele combando. Não, mas nem assim vai combar, porque você vai fazer um monte de terreno e beleza. Sim, ok, Kazushi, como Kodama comba? O Kodama com a Bounce, você vai pegar todos os terrenos da sua mão e colocar em jogo. E aí, tipo... Wolf Holland, eu preciso de terrenos utilitários que custem R$30 ou menos. É isso que tô precisando. Um total de... 1, 2, 3, 4, 3, 6, 9, 12, 13, 14... 3, 6, 9... Precisa de 3 terrenos utilitários de R$30 ou menos. Não, Kodama e Sakashima não são terrenos. Eu preciso de 3 terrenos utilitários de R$30 ou menos. Já tem bounce demais no deck. É, então, parte complicada é o preço, exato. Vamos cavucar aqui.
Sist, de preferência que eles sejam úteis de serem tutorados. O cara tem uns 7 tutores de terreno no deck e não tem nenhum terreno que você diga, ah, não, vou puxar esse terreno aqui porque ele resolve esse problema que eu tenho. Orange Field of Ruin é o lance que todo mundo procura, né? Olha, não, Rogue's Passage é uma boa. Rogue's Passage é uma boa, porque eu tô colocando uma Casas Hidróis num deck com 40 lands. Com Guardião. Qual que é o Guardião da Floresta Ancestral? Não. Claramente não. Eu coloquei Refúgio do Alquimista no lugar de Emergency Zone. Porque não sacrifica. Rodama mais cópia, bounce, bounce, volta. Sim, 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 mas. Ou seja, eu pedi um terreno e aí você deu duas criaturas, que ambas custam mais de R$30. Tipo. Não, né? Affinity S. Não. É um deck de terreno sem terreno. Esse deck precisa de mais terrenos. O que falta nesse deck é terreno. Quanto é um Dust Bowl? Dust Bowl é uma boa. Dust Bowl tá bem perto, né? Dust Bowl acho que vale fazer a forcinha. Comendo Beacon tá no deck já. Castelo de Vantes, o problema é que ela só vai dar o Scry e draw é uma coisa que definitivamente não tá faltando nesse deck. Eu tô cortando o draw. Você também respondeu, você fala de colisão. Eu tô cortando o draw do deck por causa da quantidade que já tem. Quantos terrenos de LD tem aqui? Ghost Quarter já tá aqui. Ghost Quarter já tá aqui. Tectonic Edge? Eu não acho que o jogo chegue a 4 mana. Aquele Lighthouse tá no deck já. Terra Regenerator não super vale a pena não, viu? 4 Fantasmas já tá no deck. Será que eu tô falando bosta de Vantreza? Não. Double Blockbuster, deixa só eu terminar esse deck aqui e a gente discute um pouquinho sobre o Kells. Opa, deck errado aqui. Cefale de para combo. Cefale de jogador alvo que compra? Como essa carta encareceu, velho. Tô muito puto que eu não peguei essa merda a R$8 e agora tá 30 o danificado. Na real, em vez da Cefalid, eu uso o Gaia Rich Sanitário, que também funciona, né? Também, o mesmo combo que o Rogue's Passage para, Gaia Rich Sanitário também para. Palco Dramático já tá no deck. Yavimaya Hollow custa um pouquinho mais de R$30, né? Ou eu tô pensando na carta errada? Essa tá um pouquinho mais do que R$30, é verdade. Santuário Místico tá no deck já. Boca de Ronon é uma ideia genial. Genial. Deixa eu ver se conta aqui. 3, 6, 9, 12, 15. O que aconteceu que você tem uma carta a mais aqui? 3, 6, 9, 12, 15. Ok. 3, 6, 9, 12. Também pra colocar ainda. Aqui é o guardião. Opa! Quase que fiz uma merda ali. Guardião da Flora Ancestral. Eu tô. Aqui, ó. Vamos ler o texto do Guardião da Flora Ancestral, pra ver se ele comba.
Interessante. Interessante o texto. Mas, infelizmente, ele não funciona nesse deck. Ah, eu mudei pro que não é Collector e continuando funcionando, tá ligado? Aí não deu. É, não, é fato. Com o Guardião Florestal, com a Balsland e o Deserto combaria, mas. Endless Sun? Que isso? Não, que Dark Depths é muito mais 30 conto. Eu falei isso. Esse deck seria fantástico pra colocar Dark Depths. Eu não vou colocar uma carta de 100 conto no deck do iniciante. Mikocura é a mesma coisa, só que é o quê? 10 vezes o preço? Ah, não. Ah, foi reimpresso, é verdade. É verdade. Ele tem Gênesis aqui, não tem? Não tem. Ele tem algo pra botar no cemitério? Eu acho que eu prefiro a Cordilheira de Gaia, pelo descarte. Scavenger Ground está na fila já. Não, não, falando, ela era cara até ser reimpressa. E infelizmente, Endless Suns, Exilia Catastrófica, você controla. Só que você controla. Tolaria West não puxa o maníaco. Tolaria West puxa terrenos. Na moral, até dá pra botar um Tolaria West aqui. E troca os terrenos básicos por nevados. É só uma coisa só. Cara, o que aconteceu com as areias que a galera tá achando ela interessante? São 15, né? 3, 6, 9, 12, 13, 14. Falta um terreno. Falta um terreno. Thiago, o encantamento não entra, porque a grande vantagem para colocar o Dark Debs é a quantidade de tutores de terreno que ele tem no deck. Pior que Tangle Pool Bridge termina sendo bom. Tipo, vai ser um S. Eu vou tirar o Thornwood Falls e colocar Tanglewood Bridge. Cara, Arena é uma possibilidade? Minami é caro pra caramba. Olha! Olha! Honestamente, Arena é uma ótima ideia. Arena é uma ótima ideia. É isso aí, fechamos. Por que eu não veio de cristal? Porque se tem uma coisa que. Ele tem duas coisas nesse deck. Ele tem muito mana e muita carta na mão. Não tem o que fazer com veio de cristal. Bojuka Bog não é azul. Eu acho que é isso aqui mesmo, galera. 3, 6, 9, 12, 15, com mais um foi Thornwood Falls. É isso aqui mesmo. Agora explicar o Vision, o combo com o Vision Graft Mage. Que não realmente combo, né? Só mana infinito. Assim você tem. Combo do Vision Graft Mage. Mas qual é o nome do Minote aqui? Olha, Strip Mine. Honestamente? Não, já tem. Já. É, dá pra tirar o gosto qual qualquer. Deixa ela lá, não tem por que gastar dinheiro com isso. Sempre esqueço o nome do filho da puta, tem que beijar um druid. Pra gerar mana infinito usando. Qual é o nome do negócio?
Trich to Coral Helm. E... Sakura Tribe Scout. Escrevi lá no Scout, gosto mais do nome. Scout, junto com seu comandante, você consegue comprar seu deck inteiro e fazer maníaco do laboratório para ganhar. O que mais que a gente colocou aqui? Krazis Hydroid ou Rude Awakening. Pega a mesa. Não, Rude Awakening pega a mesa surpresa. De surpresa. Krazis Hydroid no passe. Mata um bobo. Além disso, aumentei a quantidade. O pedaço do W quebrado segurou minha letra Q. Eficiência dos terrenos. Scout. Seus terrenos. Esse deck adoraria Dark Depths ou E.O. E.O. Taças Oracle. Eu não sugeri por causa do preço. Na real, Field of Dead também. Geoff the Dead. E outras Oracles. Beleza. Pedro, porém, Krazis Hydroid tem flash a partir do momento que eu coloquei Refúgio do Alquimista no deck. Ô, meu pai, agora o negócio tá... Vou ter que desmontar esse teclado pra tirar o cotoco de tecla aqui, ó. Eu botei Refúgio do Alquimista no deck. Você paga 3 mana menos e ela tem flash. Como o Krazis não passa, mata alguém? Eu batendo... Nem sei o que é Witch's Clinic. Tá esse preço por causa dos repentes, uai. É, só porque joga. Só porque joga. É isso aqui, beleza. Fala, Elba, nunca tive a oportunidade de te agradecer mais um tempo atrás. Eu passei por uma experiência de quase morte e seus vídeos me ajudaram, MT. Obrigado de verdade. Caralho, Romuludo, que barra pesada aí, bicho. Pô, fico muito feliz de saber disso. Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado pelo carinho. E fica bem, bicho.